Olha, qual também lá, ó. Dois lados, mano. O lado de cá, o lado de lá, fechou tudo. Vamos lá. Ah, pai. Olha que bagaceira, rapaz. É chuva. É casa ali, pega nela. Olha o porco, perigo da fila. Olha pra aí, perigo. Ué? Pra aí, velho, que bagaceira. Olha pra aí, tá caindo tudo. Ah, tá caindo tudo. Não tem outra aqui lá de cá agora. Lá de cá, mancha, que é outra.